E esta é melhor. E contigo? And we're live. Good day, everyone. I'm Mauro from PRI, a recruitment consultant, and I will be the host of this webinar. And in the other side of the screen, we have Paulo Becker, our Angola country manager. And on this side, on my left side, I have Elton Chemane, the head of local content of Mozambique Chamber of Commerce. And unfortunately, we can have Marcio this today. We're going to discuss today the digital era of the oil and gas. And since this topic is very, very, very particular, we want to share that all professionals are in the same platform, you know, because to be competitive, we need to be ready for the big future and for the big challenges that the world gave us. So, in terms of tenders, is what we're gonna be talking to more. And this area is the area that is shaping in our country, and we want to share you the information and the experience from not only this country but other countries. Feel free to share your question regarding this matter and to be with us commenting on whatever you feel like. So the first thing that that comes in mind when we talk about tenders is that the transparency of processes, and we can see that these processes have requirements and have documents to apply. So looking at that, I want to ask Elton if he has an opinion on what this digitalization of this process might affect us on the good way or bad way. I guess it's my turn now. Yes. All right. Thank you. Hi, Paulo. Hi, Mauro. Hi. Hope you're doing, having a great week. Well, in my opinion, the future of not just local content everywhere in the world, but the future of business, it's all about technologies. And there's a huge, huge need of having more improved platforms and you know, every digital resource in order to do a good time management for the companies to achieve their goals and turn the business more efficient. So, well, this is my perspective about the technologies, the platforms in terms of the companies and countries' development. Okay. And talking about these, we talk about processes, we talk about documents too, are really, really important for us to be in certain tender, you know. We want to discuss whether these platforms are adapted to our African African vision, Africa way to use platforms. Do you think that all these platforms, they are used internationally, they are ready for the African contest? Well, I would say it's in my opinion that most of them, they're not adjusted to the African reality. And it takes to the whole continent have, let's just say, this privileged view through their platforms, which have super high standards in everything, started from the registration as well. Mm-hmm. And it puts the countries in a let's just say, a low rate of exposure. And I would say, if I had to evaluate the added value of those international platforms to African countries, my opinion is that they are not worth it. So they have to be a communication. Well, actually, this whole panoramic scene, it's because of the delay of Africa in terms of evolution
in technologies to match the progress of the most developed continents. So I'm not a programmer. I'm more analyst. So, but with my little knowledge about platforms and as per my experience, because I just launched one, what should be ideal is also not to change and not to discard the super high level platforms in the world, but to make them communicate with the ones who are adjusted to Africa. This could provide them exchange of information, and you know, to also not to discriminate the way Africa is positioned compared to the other countries in terms of technologies. Well, this is my perspective. Okay, that's very nice. Paulo, do you think the same way? Do you have a different opinion about this? About the invitation, you were asking if, in terms of invitations, if we receive it on time. Or... Do you want to help me? Yes. Paulo was asking about the time we have the invitation to submit documents, to submit the proposal. If you think we receive on time, if there's no problem with that, or on platforms that like we use currently, and even on your challenge as a platform owner. Some things that have to be clear for companies that are struggling to reach opportunities in the highest level, let's just say, for instance, Mozambique in the oil and gas sector, is that they have to understand that all the key players in tier one have their own standards, and they will never ever just, you know, for social responsibility, accept companies that are not capable to work with them. Full stop. The other thing is that all the platforms, the vendor platforms, are not just platforms for companies to register. They are procurement platforms with an artificial intelligence that operates on it, right? That exclude automatically while you're doing your registration, if you don't fit to the standards of the sector, the platform immediately excludes the company. Well, this is not bad at all, because there were concept for that. So, but in the meantime, it takes the sector, I mean, the consumers, the final consumers of the platform, such as the key players of oil and gas, they have their platforms, to, not to have a panoramic view about the companies and the commercial sector in the country, in African countries. So, the ideal thing is to have an extra source, extra platforms that doesn't have, let's just say, the procurement artificial intelligence, so they can work as, more as a database, a directorium of companies that can be found, can be easily be searched, and so they can contact
get to know what they are, what they do, where they are, you know, all the relevant information. I mean, the very same information that you can find in their platforms, but without any excluding mechanism. So, the thing is, if those platforms that they use are efficient in an African perspective, no, they aren't at all. Are they helpful for the key players? No. But the thing is, the standards are so high that they are almost obligated to use those platforms. I've been engaged with Paulo. Yes, for those international platforms, it's required a human face assistant for the registration, because they are too, how would I say, not to use a strong word, but they are too, in terms of obligations, how do you refer, multi-exigent? They are like too heavy to put the information on. It's a bit complicated, it's very tricky, but the information that is required and the way it is allocated, it's proportional for the system, again, in artificial intelligence, to understand whether you are telling the truth or not, because companies, they intend to sell their business as much as possible. So those tricky questions, it seems that sometimes you are answering the same question in a different perspective. It's tricky because they need to understand or cross information that you are referring before they analyze to match if it's true or not. And at some point they catch you. So that's why it takes the platform to be a bit difficult to register. There's a lot of information to insert. And a lot of documentations, but the documents that you upload are reviewed by a human interface, not the intelligence, not the artificial intelligence. So it's less relevant than the information you insert. Well, the information you insert is actually what will define your position in the database. And then if you are illegibly, you get fined, and then they go to the documents. So talking about these documents, we're talking about processes, regulations. See that they are mandatory and not so mandatory documents like we apply all the time on tenders. And since this is the new way, not the old way, because we used to print all the documents and then send to the company. But right now, we're talking about the digitalization of these processes, of these documents. So what documents you think, and processes too, I'll ask about processes too, I think it's not about what ISO one. What are like the mandatory ones, and what are the ones that they consider mandatory, but we think that we might not use for like every tender, every time? Well, I can see the question in two different perspectives. The first is, and you might correct me, of course. The question is, you want to know what are the mandatory documents for the registration of the company in the portal? The answer goes to one way. And then if you want to know what documents are important for the human interface, I mean, the person who's going to catch the company and analyze what are the important documents, What precisely is the question? It's about the second one. The analysis. When the process, okay. Well, for the analysis of eligibility for tenders, I would say each and every document is important. You know, and it's important that you refer how is your company structured by through your company profile, which is internally designed, through your registration documents that also describes roughly the structure of the company.
You know, every document related to a company, internal or issued by the legal institutions, it's are very relevant to be there. But in terms of operations, you know, speaking about tenders, I would say one document is very mandatory, and I'm quite sure of what I'm saying because I've been in a lot of discussions with the sector, with the oil and gas sector. It's the ISO certification. Well, that's the, I wouldn't say the number one document. I already go down and say it's the number zero document. So ISO certification is at all super important for you know, for being selected and be part of the chosen companies to apply to a tender. Yes. Yes. And one thing about, I'm pleased to share this information with you. Speaking about local content, speaking about Mozambique, one thing that we just have an approval from both sides, government and the key players of the oil and gas sector, for instance, is that for the fact that a simple ISO, how do I say, 9001 certificate costs $30,000 in Mozambique, and then 4,000 euros in Europe. It takes companies not to, you know, it's a huge investment for companies to have the ISO certification. So the sector, the oil and gas sector, agreed that through partnerships, through joint ventures between companies, the main company, I mean, the company that provides the main service that is attempting to attend it, can use the ISO certification of their partners to be eligible. So meanwhile, if companies that are good companies, well organized and have proficient service providing, doesn't have ISO, they can go through a partnership with a company in the same field who has the high ISO certification. So, and that's why the whole speech in turn, this political thing about do services in the oil and gas sector, proposes companies to do joint ventures, because it's quite clear that no company have know-how to, in the oil and gas sector, but through joint ventures, there's added value, there's added strategy, there's added thinking, you know, and there's added efforts in order to achieve maximum results. Oh, that's very, very, very nice to hear and to see. So talking about ISO is like a mandatory certification, and all the documents we talk about here, let's see, from your perspective, Paul can help too, which companies are really ready for this oil and gas challenge that we are facing on right now? Which companies, which oil and gas companies, or which... No, which companies that want to provide services to the big players, to keep for big players, you know? Which companies are ready to apply to give you services and stuff like that? Okay, again, speaking about the Mozambican market, the local content market, I would say almost every company can have the chance to do business in the oil and gas sector. But the thing is, the majority of the companies are trying to hit the top of the pyramid. And I can tell you, it's straight impossible. We would never fit to the standards of the top level of the pyramid. But there's something the Mozambican companies have to understand. The pyramid is like this. In here, you have what's called tier one. Tier one are the operators. Meanwhile, Total, Exxon, Eni, and, you know,
all those big guys, all right? And then there is tier two. Tier two are the subcontractors, which is Renko, WBHO, CCSJV, CIPAM, and all of those. This is where the opportunity lies for Mozambican companies. All right, in a small proportion, although we're speaking about few opportunities, we are also referring big amount of money. And then there is the third stage, which is tier three. There you find half Mozambican, half foreigner companies that also can press local companies, 100% owned by Mozambican companies, can press the service. So there's opportunity for every company to do business in oil and gas, as long as that they know what is the target, I mean the right target. What I'm seeing is that most of the companies have this dream about doing business with Total, doing business with ExxonMobil, doing business with Eni. It can happen. It really can happen, but in a scale of 1 to 10, I would say 0.5% of the chances are positive. So it's a big waste of time, it's a big investment, it's a big waste of money for very few chances. While on the tier 2 and tier 3, there is where the chances rise. And the amount of opportunities are more larger. The budget and the investment is way bigger, and so and so and so. So yeah, I wouldn't say, in my perspective, that there are companies that are, I mean, not eligible to do business in the oil and gas sector. They are. For instance, if you are a welder, a workshop of welding, or a carpenter, or an eggs provider, you can do business in the sector, as long as you know from who to sell. And standards too. And as long as you obey at least the minimum required list of standards. Yes, I see that, what Elton is saying. Paulo, do you see that happen, like this tier 1, tier 2, tier 3 pyramid happening in Angola on every experience you had, like not just in the oil and gas? We need to provide the tier 2 services, then they provide the tier 3. Is this happen in Angola too, or is something that is... Right now, that's very nice to hear too. I had the same perspective, the same knowledge on what I've been researching on, that every in Africa in general, that this tier 1, tier 2, tier 3 is happening. But just want to clarify, because you're in Angola and you have more knowledge from like where you stay. Right now, I think we all agree that technology is the key component here to success, and time is linked to that too. So one of the questions that we stay and did talk about, it was about the time. On the platforms, we see that we have a certain time to handle all the documents, to fill all the process,
and to be ready to give it all. Let's say, for instance, is the 1st of January. And if you don't have this information, what I see the most happening is that we try to call someone from the company or the company that is providing the services as the procurement of the with the artificial intelligence. So we try to call the person to see if there is something that we can do. Is this document really mandatory? And they say, they might say that in the document it's written mandatory, and in the other part it says no, you can submit, but there's nothing. You can submit, and these type of things happen. Do you see this happening too in Angola, Paulo, or is not something that is applying everywhere? Yes. Okay. Let's get into some questions. Dionysus is hot here today, and they have like really, really, really good questions. Stella wants to know. Do you think these platforms eliminate corruption? I think this applies to Mozambique, to Angola, and to all the African market in general. Yeah. Well, that's a very good question, and thank you, Stella. Well, some of them at the highest level even have a screening procedure linked to, security and so and so, so that they can relect, they pick relevant information, including the ownership of the company, and see if it's related to, for instance, terrorism organizations, money laundering groups, and then it excludes. Yes, but speaking about corruption precisely, I would doubt, because you might have corruption at all levels, especially in an African country. So most of those companies are somehow involved in corruption, although there's no processes and charges on it in terms of it. And even though if it's not known, but somehow they are related to bribery and corruption, and those platforms, I don't think they're capable to detect it. Okay, so we all think that this happens behind everything, every process, not in the platform, like sending wrong documentation, and it happens correct. on the phase of selection when you go to screening. Mm-hmm. That's where they can detect corruption. Okay. That's very nice. And I have Jessica's question, that is a very good one too. Most of the times, the feedback regarding the application does not reach the participants of the tenders. What the companies are doing to overcome this? And you on your side, I think, Elton, might know some solutions from some companies. Okay, like I said, most of these giant platforms are not just databases, are not just directoriums. They are procurement and artificial intelligence. So they select, the platform selects the companies that recommend to the final consumer, all right? And if there is a tender, the filters are more tight even, because through that companies that the platform recommended, it selects even less ones and just report few. So yes, through the platforms it's quite difficult to be seen on tenders and to be invited for it. But the effort the companies are doing, and this is all under the Mozambican law,
is that tenders are even to be exposed on newspapers for a certain time, so they can end to be received on a different way that is not the tender, the platform. So they launch the tender through journals and you know, newspapers, and then they direct, listen, if you apply, or if you think you can make it, you can send your blah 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 to this email address. So they can have candidates entering, and they can select. And if they find interested candidates, they go to see if they are registered on the platform. And if not, they say, please go to register yourself at the platform. Because at the end of the day, the selected ones have to come from their platform. This is an agreement they have with the Port of Oil and Gas. It's an international standard. It won't change in Mozambique, either in Angola. Yeah. Yes. So there is an effort, an extra effort. All right, it's not enough, but it's there. Yeah. We are trying. We are wrapping up here. So I would like to ask if Elton and Paul has something to bring to the table for these companies that are trying to start doing some tenders effectively and through platforms. And what is the thing you want to let them to know and be ready for when the time comes? I would say, again, in a local content perspective, in a Mozambican perspective, that this whole thing about oil and gas is quite new. We have knowledge at all about it. We have no knowledge, not in companies and not in human resources. It's starting to change, but it's going to take time. We know what's our position, and we're willing to improve and do better. So what I would recommend to the local companies, especially to the SMEs, is that they joined chambers, they joined commercial and economic institutions locally, so they can have more information about what is going on. They can have recommendations about how to be organized in order to be differently positioned on the market. Also, in order for them to find partners, investors, and potential shareholders, so they can grow, be stronger, and rise in the opportunities of the oil and gas. Don't just be alone. Stop being afraid about this super giant. We all can make it, as long as we're willing to change and improve ourselves for better. That's the first advice that I'm given. The second one is stop looking at the wrong target. The key players, the operators, will never be a target to reach. Go to tier one, tier two, inform yourselves. Who's in tier one? I mean, tier two. Who's in tier two? Who owns the contracts? Who's the subcontractors? Go from there. Tier two and tier three are the target. Full stop. And stop dreaming with something that's not going to happen. Paulo, do you have some opinion on your side on whatever it's happening in Angola for like years? You might see that you have like a solution that is happening right now there. But you see like there's a need to give like an opinion on how the companies need to behave to have this certain participate on tenders and be effective on it. And local content is no longer an issue.
software, there's these two that again, to all companies, as we are living right now, technology is on our lives, is on our professional careers. So align everything with technology. Have the right person or the right team to submit to tenders, to know the companies, to get in the commerce chambers. You know, I think is the thing that we have to have to be fit for these new challenges. And don't forget too that never ever we have success in comfort zones. So let's get out of our comfort zones and go to these challenges. Go and face and go to the standards, submit, see what's failing and what's not failing, see how other companies does, because we have memorandums on intent, understandings. So we can do that, as Aldo is saying, as Paul is saying. So I agree with both of you. And just to let everybody know, we started a little bit late today because we had some internet problems, but we managed to get here, get Paulo, get Helton here, and I want to thank everybody in my team, including Helton and Paulo too, for being on this pleasant conversation. And of course, some topics we didn't touch, you can send to us and we can discuss. Thank you everybody, have a nice day, and have a nice end of the year. Bye-bye. Thank you. Is this done? Is this finished? Okay, thanks. Guys, I need to run. Super late. Super late, but you can take one of these we prepared for you. Coconut? Yay! Paulo, como é que foi? Foi bom. Conseguimos fazer o. Epa, eu estou aqui com o pessoal. Ei, Paulo, agora já podes falar à vontade, fala calão. Estou aqui com o pessoal. Ele é o Paulo Dambos, yes, com a primeira. Epá, estava a tentar aqui ficar mais calmo, mas vocês passaram essa confiança. Espero que o Paulo tenha gostado. Espero que as pessoas todas que assistiram tenham gostado. Vocês gostaram? Tu és muito ocupado. Tenho uma apresentação para fazer um conselho consultivo da Câmara. Estou a correr para o hotel. Eu só espero que todo mundo tenha gostado de lá. Tá, né? Assim. Eu nem consegui ver quantas pessoas viram, quantas pessoas não viram, a não ser o pessoal que está aqui comigo. Então vamos ouvir o que os colegas têm a dizer sobre pontos negativos e positivos para podermos melhorar nas próximas vezes. Pronto, eu acho que temos aqui duas convidadas especiais, não é? Sim, Paulo, espero. Vamos celebrar, Paulo! Mas eu estava a dizer, temos aqui duas convidadas especiais. São duas Grow Movers, recém-graduadas. Né? Nós estamos acompanhando aquele projeto da Grow Move. E então elas tiveram aqui a acompanhar em direto o nosso webinar. Não sei se teriam algum comentário, alguma coisa que gostaram de partilhar com os nossos colegas. O que é que sentiram, gostaram de fazer parte. Olha lá um bocadinho, meninas. Olá, Paulo. Paulo Mano também, né? Sim. Eu já havia comentado os outros. Uh-huh. Eu cheguei, fui só cumprimentar aquilo que ainda não conhecia. Eu sou a Justine, sou licenciada em gestão de recursos humanos e sou o biólogo da turma 5. Eu gostei dessa live porque tive a oportunidade de aprender sobre o setor de óleo e gás. E foi muito boa para mim. Daisy? Olá, Paulo.
para não ouvir essa crítica, olá, Maura. Então, eu sou formada em economia e é a preocupação iminente a questão de óleo e gás cá em Moçambique, especialmente porque várias empresas têm apostado muito nisso e temos vivenciado picos e temos que perceber como isso tem que ser implementado da melhor forma para garantir o desenvolvimento econômico, bom desenvolvimento econômico, e não afetar nosso clima, o nosso planeta. Então, são assuntos pertinentes que não devem ser discutidos. Se tivesse no YouTube, podia te perguntar esta parte da parte ecológica, não é? Acho que é super importante. É que é um tópico muito debatido e eu já tive em duas sessões essa semana. Uma dessa semana, é a segunda dessa semana, né? E está a discutir muito, é o que realmente precisa ser discutido. Então, agora essa discussão desde 2012, desde que houveram descobertas massivas em Moçambique, então tem sido muito recorrente discutir sobre isso. São pontos que nós devemos explorar mesmo. É. Então, Paulo, é só imaginar a pressão que eu estive aqui, né? É, Paulo. É. Eu ainda estou a esperar, Jéssica. Tá. O que achaste? Pontos negativos, pontos positivos. Estou aberto. Estamos abertos, não é, Paulo? É. Eu acho que deu bom, né? O Mauro, mesmo estando nervoso, conseguiu ficar mais calmo que eu. Mais à vontade. Falou uma espera. Não, eu não queria dizer tudo bem. Sim, então, mesmo infelizmente, nós tentamos desculpar, né, para trazer alguns comentários sobre Angola. Não, mas eu acho que conseguiste trazer. Desculpa, mas eu preciso por alguma ordem aqui em casa. Então, eu acho que foi bom. Gostei bastante. Nós temos um problema. E parabéns, Paulo, pela paciência, por estares aqui para mim, não é? Por dizer, vamos fazer um ensaio mais cedo. Vamos fazer um ensaio mais cedo. Sim, sim. Não é? Epa, peço desculpas porque começamos tarde. Como tivemos que mudar de PC, tivemos que pôr todos os programas updated. Tivemos que estar com o link do Zoom. Tem tanta gente que falta fazer, eu não posso saltar à frente da Sária, da Zina, da Paloma. Tem que fazer. Olá, Paulo. Estás a ver a equipa de aumentar, cara? Estás a ver a equipa aumentar? Olá, Paulo, tudo bem? Estamos bem. Nós já começamos, pessoal, já começamos com as críticas positivas, negativas, todas. Ok, posso comentar? Claro. Ok, um dos, acho que não tem nada a ver contigo, foi mesmo a internet. Isolou? Sim, isolou. Stella também disse isso, que tinha dificuldades, tipo um tempo que ficou mesmo parada e nós não conseguimos ouvir nenhum lado. Quanto tempo foi mais? Muito tempo. Especialmente com o Paulo. Paulo não conseguimos ouvir nada. Foi muito tempo. E depois, são isso, porque o TK diz a mesma coisa, a Stella diz a mesma coisa e nós também tivemos a mesma coisa. Sua internet mesmo falhou para nós. Mais coisas, Nigel, Carol, a Essência, Yuran, Tássio. Para a próxima vez, eu recomendava um webinar pre-recording, porque é live, para fazer live aqui em Maputo é muito constrangedor, é muito pesado para o servidor que nós temos. Então, um pre-recording. Tipo, gravamos uma hora antes, depois lançamos uma hora depois. Assim, não haverá problemas nenhum. Estará raw e perfeito.
Mas eu senti que as pessoas poderiam fazer isso. Em geração, o problema é em termos de interação. Esse é o dilema. Em termos de interação. More, guys, more. Acho que dá-lhe os parabéns, Mauro. Acho que saíste muito bem. Mauro, Paulo. É, sim, Mauro. Não, estava adicionado aqui e depois já chegaram o Paulo. Ah, ok. Um jogo, assim. Thank you. Se acho que saíste muito bem, acho que vocês saíram muito bem. E foi realmente bem interessante participar de mais uma dessas. Next webinar is your name? Yeah! He wants to jump in. Mais coisas, a essência, Dario, está. A quick question. Yes. It's not related to the theme. Was YouTube the only option for life? No, but since we tried with Jessica, I think it was Jessica, and we saw that it was like the best answer because most of the platforms, like Yulin is saying, they like somehow you can have an error on it, like it happened today, but sometimes we see with Zoom that is a very good platform, and we did try with one, I don't remember the name, with Ninja, yeah, Webinar Ninja with Tercilia and Facebook. No, we didn't try Facebook because to stream on Facebook you need another platform like Zoom. So you get to streaming with other platform, you know. So it's not. Tem uma crítica. Yes. Uma crítica para parte da equipa que estava organizando principalmente. Eu não sei se vocês não prestaram atenção. Que chegaram a fazer o mesmo que fizeram no meu, que é por aquilo de selecionar o link, porque foi a gente que nos ligou, mas eu tinha pessoas que não estavam, entraram no link e não viam nada. É, isso já percebemos. Depois, mas fiz um trabalho mas de fiz trás, um trabalho bom porque teve em contato com as pessoas no LinkedIn, teve em contato com as pessoas que estavam ligadas no LinkedIn. Algumas pessoas em offline, a responder. Mesmo ali no grupo. Sim, eu também vou ter uma nota para ele. Oh, mas também por isso que eu não podia acabar o vídeo sem agradecer a equipa. Porque não tem como. Ele ligou mesmo. Mais coisas, gente. Sim, mas... Eu acho que assim, Mauro e Paulo, eu acho que a solução tinha que ter sido testada. Não, para mim não há lógica estarmos à espera para ver o que o Paulo está a dizer. Olha lá, mas você não fez para todos, Filipa. É para o Paulo B. Mas o Paulo não é a Filipa. Vira lá. Calma. Então, não faz sentido para mim que estas coisas não sejam testadas, primeiro ponto. E depois, que tu não te percebas à primeira ou à segunda que ninguém está a ouvir o Paulo. É que ninguém ouve o Paulo, percebes? Então, o que é que acontece aqui? A primeira vez eu sugiro que a gente ouça, epá. E quando o Paulo continua e o Elton está a falar, e ouvia-se bem, quando não havia cortes, quando todos o Paulo tem a dizer, diz, from Angola perspective, e trazias a ideia do Paulo, estás a perceber? Ou questionavas a ideia do Paulo. Porque senão, perdemos muito tempo todos a olhar assim. E o Paulo também. E ninguém. E vocês todos olharam para o Paulo e nós todos. Mas é difícil saber isso, Filipa, porque, por exemplo, eu estava aqui, eu não liguei o meu som. Então, eu ouvi o Paulo perfeitamente. Se alguém tivesse mandado uma mensagem a informar, poderíamos ter tentado essa solução, mas eu não sabia, por exemplo, eu estava aqui. Eu ouvia perfeitamente. Acho que a Jéssica tocou num ponto, né? Eu não sei se aconteceu com a Jéssica e com os outros, né? Eu estou aqui a ver o Paulo, a ver as mensagens, a ver... Então, é difícil tu teres, contudo, concentrado, a falar, a ouvir... Pá, não é? Eu achei que tinhas aqui muito backup. Honestamente, o Yuran, que foi a pessoa que eu vi, que eu pedi para estar a apoiar, estava dentro e fora. Ouviu lá embaixo, ouviu cá em cima. Portanto, se ele não se apercebeu que nós não ouvíamos o Paulo, eu e o Estácio percebemos. Nós simplesmente não intervimos porque achámos... que já estava muita gente cá em cima.
Eu por acaso tentei intervir, mas vi que o Mário e ele não estavam muito assentados. Até por isso é que eu deixei o notebook aí, tinha a mensagem. Pronto, portanto, houve uma tentativa de Houve uma tentativa. Pronto, mas... ou seja, mal, existe sempre, percebes? Porque o host, que és tu, tem que ter esta abertura. Mas uma vez mais, eu digo, contestes, isto se resolvia. Percebes? Conteste, isto resolvia. Com alguns testes, isto resolvia. O Nigel perguntou, é a primeira vez que estamos a fazer no YouTube. O YouTube está sobrecarregado. Epá, da mesma forma que no YouTube da Jéssica, a gente arranjou um plano B, que já não me lembro bem porque que aconteceu. Assim, não vamos contar. E temos mudado sempre, procurando sempre as melhores soluções. O conceito, Yura, é live. Isto é live. Sim. Isto é live. Portanto, eu não, eu tu dizes, tenho pena não ter-me despedido das pessoas. Ninguém se viu a dizer olá, sequer. Estás a perceber? Quando as pessoas entraram, tu já estavas. Porque como nós estamos todos a olhar para uma plataforma, há 15 minutos, à espera que aconteça qualquer coisa. Mensagens, WhatsApp, se as pessoas irem para responder, só mais um bocadinho. Pronto, então a gente, nós também estamos a fazer esse trabalho de backup. Estás a perceber? Só que para todos os efeitos, eu continuo a achar que é um treino, é assim. Não foi tão bom desta vez, não consigo dizer de outra maneira. Acredito que da próxima vez possa ser melhor, acho que temos que nos focar sempre nos próximos. Mas há coisas que eu não estava à espera que nós cometêssemos agora, e esta é uma delas, estás a perceber? Ou seja, com o desafio de ter o Paulo, com o teste de ontem que vocês disseram, vamos tê-lo no Zoom, vamos não sei o quê, pronto, é testarmos, eu consigo sempre dizer isto, disse isto no da Décilia, disse isto no da Jéssica, até acho que elas testaram demais, mas... Epá, é a única forma de se fazer isto. E é a mesma coisa que o Yuri está a dizer um bocadinho, que é, tu podes fazer um ensaio, fazer um web, um live, gravar, olha, se acontece uma situação como esta, metes aquilo online, que era aquilo que eu faria, ou até adiava, percebes? Com 15 minutos, 20 minutos de prazo, epá, depois pronto, o YouTube pega-nos uma partida, não é? Porque corta a coisa. Que cortou com um vídeo assustador do reino de Deus. Percebes? Não, foi música direto. Música. Sobrepuseram com uma outra live sobre uma igreja. Sim, esquece. Vê-se os números. Então, o que é que eu acho aqui é? O que é que a gente pode? A gente já ouviu as críticas, coisas que temos que melhorar, coisas. Agora, o que é que a gente pode fazer com relação ao que aconteceu? Porque, epá. Eu não ouvi as perguntas do Paulo nenhuma, estás a ver? E penso que a maior parte das pessoas não ouviu. Ouvimos as respostas do coisa e parecia muito pergunta-resposta para ele, que também não era suposto ser, não é? Penso eu. O Paulo deve trazer a perspectiva da bola. O que é que vocês sugerem para nós, pronto, darmos aqui uma perspectiva positiva sobre o webinar, não é? Tens tempo para... Eu acho que pode se ver gravado. Pode, ou no vídeo, ficar, ouvir-se melhor o Paulo, né? Então, é uma coisa que tem que ver. Se saiu, se não saiu. Duvido. Mas acho que lembraste uma coisa boa e que podem ver vocês os dois. É ver o vídeo, que dá para ver já, né? Sim. Ouvirem os três, aliás, os dois. Tchau, Paulo. Tchau, Paulo. Tchau. Tchau. Portanto, eu acho que é uma ideia. É ouvirem como a Jéssica está a dizer. Há muita gente que se calhar vai querer ver. E eu não sei até que ponto, agora se sendo a tua ideia do Stas e a do Yura, não se poderia fazer outra vez. Não é live, é aquilo que o Yura está a dizer. É gravar. É gravar e partilhar a gravar. Mas ver esta. Percebem o que eu estou a sugerir? Que é uma ideia baseada. Já me lembrava que isto gravava. Eu acho que é uma ideia. E aí, quando hoje a gravação na live stream. E aí, a Guri vai me perguntar se é um vídeo de live. Não, eu não estou a falar de live, Yura. Eu estou a falar de aquela tua ideia que tu disseste que era gravar isto depois de ter posto às 12h30, estás a perceber? Sim. Usar essa ideia, com a ideia que a Jéssica está a dar, que é ouvirem bem o que é que saiu, o que é que eu tenho, além de não ouvir o Paulo, temos muitos momentos parados, tipo, a pessoa estava a ouvir e parava, né? Portanto,
portanto, muitos mais do que normal, que eu vi na Sicília, que eu vi na Desculpa, Jéssica, no teu webinar não parou, não houve nenhuma oscilação. Não. Acho que não. E eu quero saber se na gravação notou-se essa oscilação, ou se foi algo quando vimos live. Não aparecem as falhas. Okay. Então, é uma coisa para ver. Então vamos perceber se o Paulo, como o Paulo estava no Zoom, ele estava através do Zoom, se ele se consegue subir o Paulo. É o que eu já estava dizendo. Né? Não, é por isso que eu estava a perguntar. Se com ela aconteceu esse pequeno problema e na gravação ficou tudo ok, podemos ver se está tudo ok com o Paulo. É isso. Eu duvido que as pessoas ouvissem. Porque ninguém de nós ouviu. Só vocês aqui. Porque eu acho que estão a ouvir o som do próprio computador dele. Percebes? É a única explicação que eu encontro. Porque nós que estamos a ouvir, estávamos a ouvir em computadores diferentes, a Paloma, a Stella. Portanto, eu duvido que eu consiga gravar uma coisa que ninguém estava a ouvir. Estás a perceber? Só tu, no teu computador. Eu duvido. Mas pronto. Então, tirando se de facto isso estava só a ouvir, pronto, se calhar, não se vai sentir o tempo que a gente sentia. Ali todos a olharem para a câmera. Uhum. Mais ideias. Eu continuo com a minha proposta, que era usar a ideia do Yuri, era regravar isto outra vez, na minha opinião. Porque eu senti falta de muita coisa. Porque me parece muito direcionado ao Elton. Houve ali questões sobre o ISO que eu acho que são um bocadinho controversas. Todas as empresas terem o ISO acho arriscado, se fosse muito treinado bem isso. Mas, para as plataformas, para os concursos, estou a lidar, desculpa. Oh, Malco, não posso dizer que sem isso não dá. Quase a gente vai tentar fazer o ISO, que eu estava o campo inteiro para fazer o ISO. Percebes o que eu estou a dizer? É por isso que a pergunta que vem sobre o contexto africano, sobre. É possível, é execuível, os requirements, os documentos, entram em... Nós passamos por um processo disso e não terminamos, e sabemos o quão difícil é. Sim. Eu conheço a pessoa que está a fazer o processo connosco e podes perguntar à própria Gloria Veritas. O que vocês fizeram foi uma promoção mega para eles, para todos os consultores disso. É fora de série. Mas, honestamente, eu acho arriscado aquilo que nós afirmámos ali. Porque até nós, e daquilo que eu tenho visto, nós podemos dizer que estamos a fazer o ISO, mas está além de ser um grande investimento para todas as empresas. E pedir às empresas para fazer esses investimentos, estás a dizer isto. Esta foi a coisa para mim mais complexa do webinar, percebes? Em termos de conteúdo. Foram muitas perguntas para ele, que eu não estava à espera que fossem assim, né? Eu acho que o Alton teve bem, eu acho que também tiveste bem nas questões colocadas. Não posso dar a minha opinião sobre o Paulo, sinceramente, não consegui ouvir nada. O que eu sinto foi muita coisa direcionada. O Alton conseguiu fazer o contexto africano, dizia sempre no contexto africano, mas aqui era muito o contexto moçambicano versus o contexto angolano. Não senti essa questão. Porque, por exemplo, o Elton diz isso do ISO. Mas será que é verdade? Será que em Angola também era assim? Nós perguntamos ao Paulo. Mas ninguém ouviu a resposta do Paulo. Acho que não ouviram. Mas também tem sempre ter backup. Como? Quer dizer, o Paulo também sempre ter o backup dele. E ele é brasileiro. Sim, é uma questão também. Não sei, eu achei que... Então, outra pergunta que tu fizeste ao Elton também, que eu e o Mauro, eu e o Gustavo ficámos. E agora? Que empresas estão qualificadas? Que empresas? Preparadas. Mas mesmo assim, meu amor, para responder isso? Não, quando digo que empresa, não estou a dizer para mencionar as empresas. É os requisitos que têm para estar prontos para lá. É por isso que ele comentou muito bem, a dizer assim, as empresas... Tem que estar prontas para os desafios. E eu também comentei isso. O que é que isso responde à tua pergunta? Não sabes quais são os desafios. Não responde. E pior, quando vocês os dois, parecia que eu não tinha visto as tuas perguntas. Mas ele repetiu, vai, uma das perguntas tuas. Portanto, repete a pergunta, quando era uma pergunta não. E depois, quando ele repete, ele está a focar-se, aparentemente para mim, na plataforma só dele. Estás a perceber? Nas respostas. Mas pronto, pode ser, eu estou,
Eu estou aqui a tentar evidenciar um bocadinho o que é que eu senti. Uhum. Vê o webinar, vejam outra vez o webinar, uhum. Mas para mim isto era muito para esta, um país como Angola, que já tem petróleo, um país como Moçambique, que não tem petróleo, tá aí, e aqui a verem, e mas... eu não sei, se calhar outras pessoas sentiram isso, eu não senti esta conexão. Porque se calhar é como vocês dizem, ele não se ouvia, ou eu não tinha o... Jéssica, acho que Jéssica, combustíveis, Jéssica, Mira também. O que é que você ouviu do Paulo? Você disse que estava... Desde quase nós ouvimos o Paulo, não é? Só o que tu É isso. Essa é a questão. A questão é essa. E aí nós estamos, vocês dizem isso. Estamos curiosos para ouvir o que é que... Mas eu sei entre eles, não posso ouvir para saber se não. Sim. Meninas, vocês estão a ouvir um webinar live pela primeira vez? Não têm nenhuma manifestação, nenhuma ideia, nenhuma coisa a partilhar? Nós até porque entramos nessa era meramente digital. Já em dias, né? Uhum. Então, se fizer uma nossa apresentação, também live. Sim, fizemos muitos problemas. Eu estava online. Eu também assim, estava. Em Portugal, não se conseguia perceber. Sim, gestos congelados. Sim, na gravação. É problemas da presença, mas às vezes no live é muito complexo. O que é que vocês partilham dessa experiência que vocês tiveram, desta que vocês assistiram? Vamos lá. Eu até estava a refletir sobre isso. Nós tivemos alguns programas, como Pantera, a Associação da Mulher. Nós tínhamos que apresentar com pessoas de outros países e nós não tivemos. Nós fazíamos, usávamos o Zoom e fazíamos a live no YouTube. Nós não tivemos tantas interferências como estamos a discutir aqui hoje. Como vimos hoje. Uhum. Mas na graduação, acho que estava a falar da cerimônia de graduação. Na cerimônia de graduação, nós tivemos muitos problemas. A internet estava aí, sei lá, eu acho que todos nós estamos a usar mesmo. Muita gente, não, mas 600 pessoas online. Não, não, chegamos a 600 pessoas. Então, acho que foi isso é que nos deu a queda da internet já. Para o dia de hoje, nós tivemos mais pessoas. Não era um número, assim, eu vou me questionar, porque eu achava que estamos aqui na capital, olha, não teríamos tantos problemas assim, então não saber. E eu sempre a dizer, a minha pergunta era, que internet vocês estão a usar, estão a compartilhar com uma, tipo... Sim, mas o modem está mesmo aqui, é óbvio que é uma internet partilhada, né? Mas o modem está mesmo aqui, por exemplo. Se ganhar, seja por isso, acho que nessas sessões poderiam ter uma internet só vossa, para aquela atividade, para evitar, nós fazemos isso, nós tivemos experiências, nós fazemos isso usando o teu modo, evitar esses choques. Olha, desculpa te interromper, pelo que eu pude ver, o problema parece ser mais da parte do Paulo e não do Mauro. Então, eu acho que o problema da internet seja nosso, talvez seja da parte dele. Por si. Sim, porque também não, na live da Jéssica, isso não aconteceu com o aqui a questão não é tanto o problema, é que a gente antecipar estas questões, é como ela está a falar. Soluções. A solução que ela está a dar é muito gira, que é, o mal tem o modem dele. E eu lembro que na Stella, a Stella também achou isso, e acabámos por usar o meu cartão e depois gastámos o crédito todo. Portanto, são soluções que a pessoa que está a testar, como tu acabaste de dizer, a fazer, tem que pensar um bocadinho, né? E ela está a partilhar isso, para não correr o risco que pode também ser este fator, né? Não, não só. Mas teve outro ponto também, já havia falado de testar bem antes. Nós entramos, acho que temos a tendência, e testamos com a pessoa que vai estar connosco uns minutinhos antes, e depois saímos, voltamos. Claramente não temos muitos choques. Sim, testar, eu concordo contigo, só reforças aquilo que eu também acho, e é bom ouvir pessoas novas. Eu acho que as coisas têm que ser testadas quando se estão a fazer lives, quando se estão a fazer coisas assim. Não acho arriscado fazer um ensaio e depois fazer uma coisa, e acho um bocadinho arriscado. A tua opinião? Eu partilho da mesma opinião. Tem que ter certamente uma opinião. Tem que ter, meninas, vocês são garotos, come on! Go girl! Okay. Nós sempre testamos, como a Fabiá dito, geralmente é uma a duas horas antes.
estamos lá todas na sala e testamos para ver se algo está. Já ouvimos isso. Então, e sobre o webinar que tu assististe, o que é que tu achaste? Coisas ficaram na tua cabeça? O que é que tu aprendeste que não sabias? Bem, eu aprendi. Sim, que as empresas sobre o conteúdo local devem estar unidas em uma câmara para que elas possam aprender mais sobre esse setor. Mas eu estou dizendo, né? Tem advertising da Câmara do Comércio de Moçambique. Para além disso, não se preocupar em prestar só os serviços às empresas do topo. Isso é verdade, eu também gostaria desse comentário. Isso é uma boa, que ninguém estava a falar. Isso eu achei muito bem do Elba, não é? Foi muito bem. E foi aí que, é aí que depois o ISO me faz pouco sentido. Era quando o Estácio dizia, é contraditório o que ele está a dizer. Porque por um lado, ninguém consegue fazer o ISO, né? Porque são poucas as empresas, mas por outro lado, mas pronto, mas esse conflito de high standards. Mas ele se vocês perceberam, se vocês perceberam, o Adam disse. Não é que não é possível chegar às empresas de topo, mas para chegares lá, tu precisas ter os standards para estar lá. Agora, se tu não vais para os de topo, vais para o de meio, não vais precisar ter todos os standards. E o que queremos saber é que os standards não podem ser o ISO, entendes? Os standards podem ser outras coisas que não o ISO. O ISO já é top of the top. Ok. Podes. Sim, estou a ouvir. Mandaram-lhe alguma coisa? Hã? Ah? Sr. Zito. Sr. Zito está lá fora? Diz que mandaram-lhe alguma coisa. Está bem, já vou. Não sei o que é o Sr. Zito. Já vou. Então, para mim é este, como diz o Estácio, é esta, e era um pouco aqui, que é a continuação do que a Jéssica falou, né? E que nós tentarmos nivelar. A questão que ficou um bocadinho, né, ele não ter explicado aqui. Ele explicou bem os tier. Explicou bem, também é chato. Também é chato. Então, ficou bem claro. Mas a ideia é. E até onde é que podemos assinar? Se por um lado temos muito prolongado e temos as empresas lá, como é que estas empresas, com os standards que já existem, podem chegar lá no Tier 1, mas ele disse que tocarmos o Tier 1 e Tier 2, não foi? Não íamos para o Tier 3, não foi o que ele disse? Não, ele disse Tier 2, Tier 3 como foco. E Tier 4. Mas existe Tier 4. Existe. Mas aqui está explicado mais. Ele disse. Ele falou disso. Ele disse, como é que um carpinteiro pode envolver-se com o inimigo? Essa questão é, como é que nós, por exemplo, não temos conhecimento do ISO, não temos experiência com estándares tão elevados, podemos estar envolvidos?